Da necessidade de fazermos uma promoção maior da educação à distância. Porque a lógica é o seguinte, se você pensar friamente, tá, que é Unirede? Unirede diz alguma coisa? Quem é a Unirede? O que é esse tal de Unirede? Então, a gente precisa começar a se promover, precisa mostrar, porque é uma associação de instituições, mas não é qualquer tipo de instituição, são instituições públicas de ensino superior. É um grupo que está tentando fazer educação à distância. E, no meio dessa confusão, a ideia foi, vamos fazer algum movimento para promover a educação à distância. Chego eu lá em Belo Horizonte, falei, ó, o pessoal lá está pedindo para a gente fazer alguma coisa na reta de educação à distância, promover. E aí, duas parceiras, né, que eu tenho lá, a Desirê Antônio e a Cristina Dutra, que são da assessoria pedagógica, a Cristina e a Desirê, que é da assessoria de comunicação, falei com elas, ó, agora nós temos que arranjar um jeito de fazer um evento, fazer qualquer coisa. E elas vieram com essa ideia do Promove AD, compartilhamos aí com o Conselho de Coordenação Política, e saiu, né, o primeiro evento. Né, deixa eu só mostrar para vocês aqui. Né, se o bichinho vai aí mesmo. Vamos ver se vai. Agora foi. Tá? E aí Promove AD, discutindo a visibilidade da AD pública no Brasil. Isso foi feito no ano passado, dias 28 e 29 de maio. Ou seja, basicamente um ano depois, nós estamos tendo o prazer de fazer o segundo Promove AD, né? A professora Mari e a equipe aqui da SEAD, que abraçou a ideia e fazer o segundo movimento. Porque se a gente também não consegue se promover, nem fazer o segundo, nem fazer o terceiro, né? Quem está aí também já pode pensando quem vai abrigar o terceiro. Né? Me perguntaram aí o que a gente está fazendo. Eu falei, não estou fazendo nada. Nós aqui somos negros Zeca Pilé. Vocês têm ideia? É o seguinte, eu sou astrofísico. Então... meus colegas, aqui eu fui almoçar, encontrei com um monte de amigo aqui já na hora do almoço. Né? Então, imagina um astrofísico que inventou de fazer educação à distância. É lógico, né? Negócio de distância eu entendo, tá, gente? Então, assim, você pode ter noção, né? Estrela, planeta, comigo mesmo. E aí, vamos fazer esse evento. Foi realizado... Ops, estou indo para o lado errado. A ideia é o seguinte, vamos reunir os profissionais que entendem do riscado. Porque não adianta ficar aqui astrofísico, né? Pedagogo, sei lá o quê... brincando de fazer comunicação, porque a gente quer fazer demais, a gente precisa disso, mas nós não vamos fazer se nós não chamarmos. E aí que está o grande problema até da institucionalização da educação à distância, que durante muito tempo se imaginou que se precisasse criar e repetir, reclicar tudo que fosse para a educação à distância. E não é essa a ideia. Eu, professor Gabriel Albuquerque, lá da Federal do Amazonas, quebramos a cabeça durante um ano. Não consegui mandar para lado nenhum, porque o grande erro, tudo que a gente imaginava, passava por vamos fazer um negócio para educação à distância, fazer educação à distância e colocar isso sozinho. É o contrário. Quanto menos a gente diferenciar a educação à distância de qualquer coisa, mais ela está integrada. E é esse pulo do gato que a gente precisa fazer. Então, a primeira ideia foi vamos chamar quem entende do riscado. As universidades têm pessoas... tem setor de comunicação que são excelentes. Então, para que nós vamos ficar reclicando, refazendo? Não. Se a gente tem núcleos, secretarias, centros, essas coisas foram todas nascidas, né, e muito estimuladas pelo programa do governo federal, que era o programa Universidade Aberta do Brasil. Teve injeção de dinheiro vindo também de outras secretarias do MEC, Secretaria de Educação Básica, Secretaria de Educação Continuada, Alfabetização, Diversidade, Inclusão e mais não sei mais um monte de coisa. Né? Tem tudo que não está nas outras, está nessa. Agora não está mais, né? Então tem umas doideiras de governo aí. Mas, no final das contas, se essas pessoas que entendem da comunicação podem ajudar a colocar a educação à distância dentro da pauta, então nós conseguimos atingir o objetivo. Mas como é que a gente faz isso? Então, a ideia foi trazer esse evento, uma primeira reflexão, claro que inicialmente ainda muito tímida, mas que essa necessidade de fazer o segundo é que vem nos trazer esse benefício. Tá? Então, a organização bem simples, começamos de uma maneira com apresentação cultural, palestra, debate, quer dizer, a gente mesmo tentando propor ações que pudessem chamar a atenção. Aí nós tivemos aqui o pessoal que é de um coral de aposentados, aí foi muito emocionante, né? A gente chorou bastante no início e tal, né? Está aqui o chorão de carteirinha, que não me deixa mentir. Tá? E aí fizemos essa primeira ação. Aqui, só para vocês terem uma ideia, ó, nós tivemos o pró-reitor de pós-graduação,
aqui é a coordenadora de todas as ações institucionais que são da formação continuada, tá? Eu aqui, o Coice, e aí não sei mais quem que estava aqui, que eu não lembro. Acho que era, não sei se era Ivete, não dá para lembrar ali. Mas, ou seja, essa ideia é a Maria Tereza. Na verdade era... Opa, esse trem está igual doido aqui. Vocês não ligam não que eu estou começando agora, sabe? Sou minha pequena esse negócio. Aqui, ó, era Unirede, a parte de formação continuada, eu com absurdo aqui da educação à distância para o reitor de pós-graduação. Está representando o reitor. O que, que significa? É que a gente estava conseguindo, nesse momento, com a própria universidade, um tipo de entrada que a gente não estava, normalmente era difícil de conseguir. Então, você tem realmente a apelação institucional, é um primeiro movimento. Tá? Se, primeiro retrospecto é o seguinte, nós conseguimos ter 208 inscritos, tá? Não é um número pequeno de pessoas, tá? 158 presentes. Lembra que aqui em 2015 nós começamos a ter dificuldade financeira, né, já com qualquer movimentação. Vocês têm ideia, a CAPES me deu R$5.000. Na verdade, a gente chegou no dia que o evento começou. Tá? Então, assim, nós tivemos que arranjar o dinheiro tudo antes para fazer. E a gente conseguiu uma coisa interessante. Reparem, a gente tem participantes do Acre, do Ceará, Espírito Santo, de Minas, Paraná, Rio, Rio Grande do Sul e São Paulo. Não é gente de qualquer canto. Né, assim, tal, tá, só de Minas, só conseguiu do Rio Grande do Sul, só de parceiro, não. Conseguiu gente, né, de muitos lugares. Bastante cheio, vocês podem ver aqui, né, que tupido de gente. Nós convidamos também coordenação de polo, no caso da educação à distância, que fez uma palestra bem interessante dessa ideia, como é que ela circula lá. Tá? Tivemos 56 trabalhos submetidos, dos quais 38 foram aceitos. No início, até a noção do que era comunicação não estava muito clara. Então, um monte de gente mandou o trabalho, mas ficava completamente sem sentido dentro de um evento que buscava ações de comunicação. Então, a gente aceitou tudo que pôde, os trabalhos, né, na verdade, foram nessa direção. Bastante, muitas discussões que saíram dali. Tá? Nesse retrospecto, uma avaliação que nós fizemos, só para vocês terem uma ideia, 95% dos participantes acharam que foi ótimo ou bom. Tá? 98% avaliaram o tema do evento, tá, como ótimo ou bom. E 99% participariam de uma segunda edição. A gente sabe que muitos não estão vindo, porque nós estamos realmente enfrentando uma dificuldade financeira. Daí a ideia de usar a transmissão, porque então tem muita gente participando, não presente localmente, mas muita gente participando e assistindo. Tá? Bom, a gente foi sensibilizado com essa necessidade de compreender melhor, tá, esse cenário de comunicação DAD nas instituições públicas de ensino. Então, nós resolvemos fazer a seguinte coisa. Tá? Perguntamos algumas questões para um grupo, né, de parceiros. Qual foi a ideia? Tá? Os núcleos de AD desenvolvem atividades específicas de comunicação? Se sim, em que condições? Uma tentativa de fazer um raio-x um pouquinho mais apurado. Qual que é o perfil dos profissionais ou do profissional que tem se dedicado à comunicação nos seus núcleos de educação à distância? Fizemos também a pergunta de qual a avaliação da visibilidade da EAD junto à comunidade acadêmica e que se imagina que pode ser feito para ampliar a projeção da EAD na sua instituição. O que nós tivemos? Esse foi um formulário eletrônico distribuído. 99 instituições foram convidadas. 25% delas, ou seja, cerca de 25%, responderam considerando o primeiro convite. E aí, com um lembrete enviado, né, a gente fez isso em 29 de março, depois em 3 de maio, a gente conseguiu esse número. O que a gente teve? Seu núcleo de AD mantém alguma atividade de comunicação? Sim, azul. Ninguém diz que não mantém atividade de comunicação. Aí a gente pergunta, tá? O seu núcleo possui setor de comunicação? E aí vem, ó, 60% diz que tem, 36% diz que não, e tem os que não se aplica. Talvez é difícil de entender qual que é, né, a ideia do não se aplica, talvez a divisão interna, não imagina que você tenha que ter essa divisão. Mas então a gente tem uma fração significativa de núcleos que tem setor de comunicação, ou se imagina como tal. Tá? Nessas instituições em que não há profissional específico de comunicação, algumas soluções foram apresentadas pelas instituições. Tá? Se imaginou o seguinte, que setores diferentes, tais como laboratório de design instrucional, abrigarem um tipo de assessoria de comunicação. Isso é uma proposta. Se desenvolvesse projetos de extensão universitária com professores de curso de comunicação, relações públicas e áreas afins. Seria uma tentativa, né, de trazer o pessoal.
Outros setores não especializados, né, desenvolvem ações de comunicação, em geral você tem coordenação geral, secretaria, área de tecnologia, e esse pessoal que desenvolve as atividades de comunicação. Vê que está bom, mas não está também tão bom assim. Né? Vocês observaram o seguinte, qual que é o perfil dos profissionais de comunicação que a gente conseguiu identificar? 31% são jornalistas, 17% web design, 18% design gráfico, e a gente vem 8% fotógrafos, revisores de texto 9%, publicitários 8%, relações públicas 6%. A grande maioria ou é designer gráfico, ou é designer ou jornalista. E a gente tem 3% de outros aqui, que é bem, muito variado, qualquer perfil, né? Ou seja, costumam chamar de esforçados. Você vê o seguinte, tem profissional da área de artes visuais e desenho industrial, editor de vídeo, editor de imagem, administrador, técnico laboratório, cinegrafista, editor de texto, web design, assistente de administração, administrador, programador visual, técnico audiovisual. Então, famosa salada. Ajuda? Ajuda. Resolve? Como comunicação? A gente tem que pensar. Bom, você não tem ninguém, você faz com quem você tem, né? Lógico. Mas na dúvida, vamos lá. E aí vamos caminhando. Nos profissionais, para vocês terem uma ideia. Aqui é o seguinte, mais do que 20, tá? Você tem aqui, ó, 2 com mais de 20%, né? 20% com mais de 2, com um só 20%, e a gente vem aqui, ó, com 3 profissionais 8%, com 5 profissionais 16%, com 6 profissionais 20%. Você vê que 5 e 6 pessoas, né, é o que tem uma fração grande aqui, 36%, ou seja, os núcleos, eles têm 3, 4, a grande maioria daqueles 60% tem bastante gente atuando aqui, tá? Agora, mais do que 20 pessoas é um número, né, basicamente, não tem ninguém. Tá? Ou seja, ninguém tem um NEAG também tão grande, tão cheio de gente assim, que está sobrando profissional. Um número menor. Opa. Qual que é o período de trabalho desses profissionais? Tá? Período integral, 36%, e meio período, 64%. Até porque, no perfil de jornalismo, né, a carga típica é de 5 horas. Tá? Mas tem gente que trabalha menos. Né? A grande maioria trabalha meio período. Quais são os canais de comunicação utilizados? Bom, aí vem aquela distribuição óbvia, tá? Site institucional, página do Facebook, Twitter, né? Então, os cookbooks da vida estão aqui, outros. Aí vem newsletter, jornal institucional, revista, programa de rádio. Com números pequenos, tá? 2 para esses menores aqui, 2, 3. E o resto, a grande maioria, é o que tem de básico. É site, página do Facebook e Twitter, né? Como é que é a relação entre o setor de comunicação do seu núcleo de AD e a instituição? Tá? Parceria. 47%, tá? Tem parceria com o setor de comunicação, que tem orientação, 18%, apoio para divulgar, a ideia é que o pessoal, você faz tudo, só manda para eles poderem repassar, tá? Então são 26%. E aí subordinação, 3%, e tem ninguém, que é só 6%. Então, a grande maioria está num lado que eu acho que deveria ser mesmo, que é um lado de parceria com esse setor de comunicação. Esse lado de só apoio e divulgação, que você faz tudo, aí não é o ideal. Mas se você não tem jeito, vai fazendo desse jeito mesmo. Né? Para os entrevistados que não conseguiram classificar, né, suas relações com esse setor de comunicação, a gente teve a seguinte proposta. Tá? Em geral, a sua SECOM, ou Secretaria de Comunicação da instituição pública, quando quer, né, encaminha as notícias, né, que a gente manda. E não há um setor, e sim ações de comunicação. As pessoas acham que elas não têm um setor, são só ações. E aí que, no caso, eles solicitam informação, divulgação, junto até a assessoria de comunicação que tem naquela instituição. E que é a visibilidade? Classificação da sua visibilidade da EAD junto à comunidade acadêmica. Esse aqui eu acho que é mó barato. Talvez pode ser que a gente não tenha sido tão feliz na pergunta, mas isso vai suscitar a gente uma ideia no final. Tá? Você diz o seguinte, 64%, tá, acha que você tem uma visibilidade regular. Será? Bom, tem muita visibilidade, 24%, e pouca visibilidade, 12%. Aí a gente começa a perguntar, né? A gente vai se refletir no final. E será que isso... O que é regular? Tudo bem, regular é meio amplo, mas se o cara se achar regular, ele tem que estar pensando assim, o que será que o cara está pensando com regular? Você pensar friamente? Bom, que ações a gente precisa para ampliar a visibilidade da EAD? Tá? A gente organizou em dois tipos.
Ações de divulgação, ou seja, envolve essencialmente medidas tomadas pelos profissionais ou outros setores da comunicação, e ações para institucionalização, que é ligada ao fortalecimento da EAD na instituição, que necessariamente afeta essa projeção da modalidade que a gente está querendo. Né? Então, ações de divulgação. O que você imagina, né, que para fazer? Né, isso foi, saiu do evento lá. Maior divulgação das ações de EAD junto às unidades acadêmicas por meio de mídias como TV e impressos. Okay. Realização de eventos e campanhas para apresentar a modalidade a professores, né, e alunos dos cursos presenciais. Elaboração de planos de comunicação efetivos com cronograma e ações planejadas. Vai, parece fazer bastante sentido. E para a institucionalização? Aí vem um monte de coisa. Né? Eu acho que tem muito que vem na cabeça das pessoas, mas não necessariamente eu sei o tanto, não posso dizer assim, o tanto que isso de verdade está ligado com a comunicação. Tá? Tem muita coisa. Ó. Estímulo a pesquisa sobre EAD envolvendo alunos, professores, pesquisadores da instituição. Criação e fortalecimento de política institucional que inclua atividades de comunicação. Oferta de curso, atividades semipresenciais, outras capacitações de extensão à distância. Na verdade, isso reflete mais, eu acho, que o trabalho que a gente faz do que, no fundo, né, ação de institucionalização. Melhoria da infraestrutura material. Melhoria de estrutura de pessoal com designação do setor específico, ou pelo menos um profissional da área de comunicação. Implementar os projetos de AD interna e externamente à instituição. Isso foi o que o pessoal foi colocando. Estimular o engajamento dos responsáveis pela EAD, principalmente aqueles que estão na ponta do processo. Sensibilizar a instituição para a necessidade de incluir os alunos de EAD nos projetos e avisar a eles acesso aos mesmos benefícios e direitos destinados aos alunos dos cursos presenciais. Implementar os 20% da carga horária à distância nos cursos presenciais. Participação do núcleo de EAD nos projetos institucionais. Vê que a ideia é sempre de tentar fazer integrar. Tá? Estimular maior envolvimento dos setores na educação à distância. Bom, um monte de coisa, em princípio, que saiu dessa primeira reflexão. Parece mais com as ações que a gente faz, na verdade, do que deveria compor, né, as ações para ação à distância. Mas se a gente caminha num sentido de terminar, que conclusões a gente tem para a gente pensar em algumas reflexões? Tá? As instituições estão conscientes da importância de comunicação para o fortalecimento da educação à distância. Ok. Muitas instituições envolvem ações de comunicação, mas mesmo sem contarem com setores ou com profissionais específicos para tanto. E necessariamente pode afetar a qualidade do trabalho. As alternativas para lidar com a falta de um setor de comunicação passam por firmar parcerias com os cursos de comunicação e os diretores de comunicação da própria instituição. E aí, vamos chegar aqui para a gente terminar no tempo, as reflexões que se propõem. A maioria das IES entrevistadas, ou seja, 64%, considera como regular a visibilidade da EAD na instituição. O que se diz para a gente? Como é que a gente muda esse quadro? E se a gente acha regular, então a gente não devia estar nem fazer promover EAD 2, devia estar tudo mais ou menos andando. Né? A maioria das ações sugeridas para ampliar a projeção da EAD junto às suas comunidades acadêmicas, na verdade, estão ligadas às fortalecimento da modalidade na instituição e não apenas a comunicação. E a pergunta é, será que a visibilidade tem a ver só com divulgação? Será que a gente dizer que a gente faz transforma a gente em alguma coisa? Será que isso, né, vai ser... isso ajuda? E com maior visibilidade, há maior atenção e exposição. Estamos preparados para estar mais visíveis? Como iremos mostrar a EAD que gerimos na nossa instituição? Então, são reflexões que nascem lá desse primeiro problema EAD, que, creio, aqui serão mais bem desenvolvidas, né? A gente pode discutir mais um bocado. Então, nesse sentido, eu vou terminar por aqui e agradeço a vocês.